G. Eu vou declamar, Tati. Eu quero declamar, G. Boia. Já sei namorar, já sei beijar na boca. Agora só falta a Tati liberar. Caramba, eu. Não, que minha, a gente tava falando. Fica longe da orelha, pelo amor de Deus. Seu só fique longe da orelha. Tetinha, tetinha, tetinha. Tetinha, gordinha. Gordinha.